Makes us feel alive. E se não fosse pedir muito, um pouquinho mais bonito que eu, para as crianças puxar para ela e ser feliz na escola. E Deus acrescentou bem mais do que eu pedi. Eu pedi uma companheira e Ele me deu não só uma companheira, Ele me deu a melhor das companheiras. Eu sou tão feliz que às vezes eu penso que você é o Gugu disfarçado. Um dia... Você vai tirar a máscara e vai falar que isso é um telegrama legal. Vai virar?
vocês saíram de tão longe para vir para um reino tão, tão distante. Que é aqui, você quer falar alguma coisa, meu bem? Não quer falar nada, não?